Saudações, aventureiros! Sejam todos bem-vindos a este meu canal para mais um vídeo. Bom, galera, hoje eu vou levar vocês para conhecer mais uma lagoa aqui da região da cidade de Linhares, Espírito Santo. Essa estrada aqui é nova, o asfalto tá um tapete, porém eles não deixaram acostamento nem do lado nem de outro. Fez mesmo na conta. Vou contar um negócio pra vocês aqui, galera. Aconteceu duas coisas aqui nesse local onde eu vou mostrar pra vocês, ó. Tá vendo escrito lá, ó, Barra da Cida. Aí todo final de semana tem um forró. E às vezes vinha alguns amigos meus tocar aqui, eu vim aqui curtir, tomar uma, dançar um forró. Uma vez eu vim, agarrei uma menina aí e fui lá pra trás do galpão lá, tô lá dando uns beijos na menina, rapaz. O pai da menina morava aqui por perto aqui. Fui procurar ela, não achou. Alguém deve ter falado, ah, tá lá atrás com o rapaz. Esse velho apareceu lá com um facão, menino. Que eu sei que eu soltei essa menina, saí quebrando lá por aquele fundo lá, ó. Essa roça de café aqui não era esse cafezinho novo, não, era um café grandão já. Eu saí quebrando café mais ou menos lá no rumo, onde é que tá aquela Kombi ali assim, ó. Fui parar lá perto daquele galpão lá. Fiquei escondido dentro do café. O velho deu uma carreira atrás de mim até ali assim, ó. Com um facão. Depois de muito tempo eu saí, vim pra aqui, ó. Essa lanchonete, mercadinho, restaurante. Na época era um barzinho. Eu mandei mensagem pro meu amigo, falei, ó, tô do lado de cá, em tal lugar assim, vem cá pra nós ir embora. Deu ruim. Outra vez eu saí daí desse bar, travado, eu tinha um golzinho quadrado, saí de lá. Eu morava pra aquele lado ali, ó. Vim aqui assim, ó. Perdi a direção, bati nessas estacas aí. Não era essas estacas novas, não, as estacas antigas. Arranquei umas 3 estacas na lateral do gol. Tive que trabalhar alguns meses para consertar ele. Esse lugar me deixou saudade, você tá dando. Galera, esse local que a gente vai, ó, a placa ali, ó. Sai da pista e entra aqui, ó, essa estrada de chão. E só seguir em frente. Daqui pra lá é só chão. Essa estrada tranquilo, né? Plantações de café, sempre passando por dentro das lavouras de café, ó. Lavoura de café, pimenta do reino. Lá na frente eu vou mostrar pra vocês. Esse cheiro do café, ó. Nossa senhora, bom demais. Faz muito tempo que não venho por aqui. Deve ter uns, sei lá, 3 anos mais ou menos, ou mais. Espero que eu não esteja perdido. Vamos tocando pra frente aí. Galera, achei que eu tava perdido, mas não tô não. Apareceu aqui a plaquinha, ó. Vira pra cá, ó. Lagoa Lençol Grande, área para camping. É pra lá que nós vamos. A lavoura aqui modificou, muitas plantações diferentes. Há muito tempo que eu não passo por aqui. Então a gente acaba confundindo um pouco. E se não ficar esperto, plaquinha ali, ó, passa batido e vai parar para outro canto. Estou pelo meio de uma bela plantação de abóbora, galera. Olha só isso. Que incrível, hein? Estamos chegando no local. Aqui dá para vocês terem uma ideia, ó. Olha aquela areia branquinha, aquelas árvores. O lugar é incrível. Vem comigo. Aqui é uma descida muito forte.
Não vou ter como descer filmando pra vocês. Eu posso cair. Só com a mão aqui não dá pra equilibrar a bicicleta. A descida é pesada. Aí, galera, olha só. Olha só esse lugar. Que incrível. Hoje é sexta-feira. Tá bem cedinho, agora é 7h20 da manhã. Não tem ninguém, acredito que hoje se vir alguém aqui, mas talvez uma pessoa ou outra. Normalmente aqui os finais de semana é que vem bastante gente. Aqui é um bar lanchonete, ó. Que os finais de semana abre, né? E serve bebida, água mineral, refrigerante, porções. E é isso, galera, ó. Que massa, ó. Tem essa árvore gigante aqui, ó. Tem uma prainha ali, ó. Areia branca. Tem várias opções de acampar. Aqui se chama Lagoa Lençol Grande. Olha a quantidade de sombra que tem, ó. Massa. Vou escolher um lugar para eu acampar. Aqui tem um caseiro que fica aqui. Ele mora ali no canto, logo na entrada aqui da lagoa. E aqui eles cobram uma taxinha, R$10 para os visitantes. Eu conversei com ele, tranquilo. Paguei a taxinha. Ele disse, ó, você pode ficar à vontade aí, pode acampar, pode curtir a lagoa. E agora vamos curtir, ó. Que massa! Olha só. Que top! Aí, galera, olha. Olha essa água. Que incrível, né? Ela faz umas ondas. É muito top. Olha essa areia. Sensacional. Vale a pena vir aqui, passar um dia aqui curtindo. Essa natureza maravilhosa. Olha que top. Aqui faz onda, parece. Olha. Lá no fundo, ó, onde mora o caseiro que eu falei pra vocês, aquela casinha lá, ó. Ele que me recebeu aqui. Tião. O nome dele é Tião. Olha só. Fala sério, galera. É top. Top demais. Bora ver como tá essa água, galera.
Isso aí, galera. Dei uma bela de uma descansada na rede. Olha só, ouvindo esses pássaros cantando, o vento soprando nessa sombra. Vou falar um negócio pra vocês, hein? Não tem explicação não. Ó. E o dia tá incrível, o sol tá brilhando, tá rachando. Agora eu vou fazer algo para comer, né? Depois aproveitar bastante esse lugar incrível. Então vamos aqui no Macarrone. Tem que macarrão. A panela de pressão, que eu não apresentei para vocês ainda, mas aqui é a minha panela de pressão, viu, galera? Carrego a panela de pressão. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando cada item, um por um, que eu levo nessa viagem, tá? A lista é grande, então se você pretende fazer uma cicloviagem, depois eu vou te passar a lista completa. Bom, a lista que eu digo é o que eu comprei pra mim, né? De repente pode ser útil muitas coisas pra mim, talvez pra você não, mas acredito que sim, que eu não tô levando nada que eu não vou usar. Tudo que eu tô levando eu vou usar. E essa panelinha é sensacional. Ela é bem piquitita, como vocês podem ver, é 1,5 litro. Olha a espessura dela, o tamanho, ó, o tamanho da minha mão. Minha mão é pequena, ó. Então eu tirei aqui aquela parte da frente, ó, aquele cabinho que tem pegador aqui, não precisa daquilo, eu tirei para ficar menor ainda. E ela é bem leve, e ela é antiaderente. É antiaderente que fala, né? Eu acho que é isso. E na pressão você cozinha tudo rapidinho, você gasta menos combustível, no caso, né? Fogareira álcool, eu não estou usando fogareira álcool ainda, mas eu tenho fogareira álcool, esqueci de comprar o álcool. Estou usando esse gás aqui, mas ele já está terminando. Então, panelinha de pressão, ó, falar um trem para vocês, é show. Já vou já pôr ela para funcionar. Então, o macarrão eu trouxe cebola, batata e tomate. Fiquei nessa sacola porque não junto com as vasilhas para não esmagar, né? Aqui tem uma tomate, meia cabeça de alho, uma cebola e uma batata. Um alhozinho, né? Cai bem. Sacola aqui para dar um lixo qualquer. Deixa ela aqui. Meus temperos e óleo. Então vamos lá. Sal, botar pouco. Daqui a pouco tá pronto. Jogar aqui um pouquinho de... É um tempero maluco que eu tenho aqui misturado. Cominho. Espero que tenha melhorado o áudio dos vídeos. Pera, rapaz, não tem, tá pronto não. Vai ter que esperar aí.
Basta. Ixi. Você tá em cima do fogão. Sai pra lá. Vai, vai. Tapar aqui enquanto ela não enfia a cara aqui, pensando que a comida tá pronta e queima a boca tudo. Apareceu uma gata pra fazer companhia. Espero que o áudio esteja ficando legal, galera, porque do outro eu vi que ficou bem. A gata tá se esfregando em mim. Querendo comida, né? Vou lavar essa louça ali. Vou procurar aqui meu sabão e bucha. Tá aqui, ó. Tem que deixar esses trem, tem que deixar tudo fácil, galera. Quem viaja tem que deixar essas paradas tudo fácil. Sai daí, moça. Olha isso aí, é bucha, é sabão, fica aí doida. Isso aí. A gatinha acabou saindo. Eu acho que ela voltou, ó. Aqui eu tô vendo ela. Não vai almoçar comigo. Provavelmente o caseiro colocou comida lá pra ela. Eu vi ele vindo ali. E foi isso mesmo. Bom, galera, o microfonezinho acabou a bateria, eu botei pra carregar. Mas eu acho que ele até que aguentou bem. Eu liguei ele hoje cedinho quando saí de casa. E vim o percurso todo com ele ligado, fiz várias gravações. Aqui eu cheguei e gravei também, fiz vários vídeos. Bom, galera, eu tô aqui debaixo da árvore. Uma árvore gigante. Olha só. A árvore é incrível, faz uma sombra aqui. Um tamanho sensacional. Vou virar aqui a câmera do celular, vou estar mostrando para vocês melhor. E ela tá... Vou me afastar um pouco aqui, para vocês terem noção. Olha o tamanho da sombra que ela faz. Olha o tamanho. Ó. Tá vendo? Tem a árvore gigantona, que é essa daí, e o filhote dela aqui do lado, ó, os dois juntos. Vou afastar mais aqui para vocês verem. Ó.
Incrível, né? Lindo de ver. Como a natureza é bela. Olha só isso. Tá aí, galera, barraca armada. Tudo pronto. Tá, o dia já vai finalizando. Finalzinho de dia. Já preparei aqui uma lenha, fazer uma fogueirinha logo agora à noite. Aí, ó. Agora tomar mais um banhozão nessa lagoa. Incrível. Preparar algo para comer e ficar de boa aqui curtindo essa brisa da lagoa. Esse lugar incrível. Pernoitar aqui amanhã cedo. Seguir destino para casa de volta, né? Por enquanto, porque daqui uns dias vai ser sem destino. O dia já se foi, já tá chegando a noite. Já liguei minha lumináriazinha ali, ó. Embaixo dessa cabaninha aqui. Incrível. Tá um ventinho massa. Aquele banhozão nessa água aí foi top demais. Já me alimentei já. Agora preparando aqui um cappuccino. Ó. Aí. Tomar um cappuccino, editar uns vídeos. E só alegria. Amanhã é um novo dia, né? Amanhã levantar acampamento. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado.
Foi um dia incrível, aproveitei muito aqui. Foi sensacional. Um lugar espetacular. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Estou procurando melhorar a qualidade dos vídeos, né? Agora com o microfone, espero que o áudio fique melhor. As imagens vai continuar igual, porque eu gravo com o celular, né? Não tem como melhorar mais que isso, mas eu estou dando o meu melhor para trazer um bom conteúdo para vocês, mostrando coisas boas. Quem gostou dos vídeos aí, quem está gostando, né? Me segue aí para fortalecer o canal. E é isso, um forte abraço e até os próximos vídeos. Valeu!